A África é um continente com uma vasta extensão territorial, composto por 54 países, e nesta imensidão do continente muitos dos seus países têm alguns nomes peculiares, muitos deles se originam das próprias línguas locais, já os outros foram atribuídos pelos colonos. Ressaltar aqui que alguns dos territórios que hoje conhecemos como países isolados, antes faziam parte de alguns reinos que ocupavam vastas dimensões territoriais, é o caso por exemplo do Reino do Congo, que ocupava países como Angola, República Democrática do República do Congo e Gabão. As fronteiras que hoje conhecemos foram impostas pela Europa por meio da divisão feita em Berlim, o que veio trazer assim essa nova divisão geográfica que limitou a conexão dos povos em muitos aspectos. Neste artigo vamos conhecer o nome de alguns países africanos e a respectiva origem etimológica do nome. A terminologia Angola deriva da palavra Enigola na língua quimbundo que significa robustez, força ou soberania. Angola é na verdade uma terminologia errônea extraída da palavra Enigola. Historicamente Enigola era um título real atribuído aos soberanos do antigo reino do Enidongo e Matamba. E a palavra Enigola que dá origem ao nome do país vem do grupo etnolinguístico Ambundu. O nome vem da cidade de Argentina através do catalão Aldiri, da palavra árabe LJZR, Algaza, que significa gazilhas. Benin é um nome que deriva da língua Yoruba, e Leibinu, que significa casa de aborrecimento. O nome Benin vem da língua Yoruba. Reza a história que foi no Benin onde nasceu a religião iorubana, que é por si só considerada como uma das maiores religiões de África do grupo etnolinguístico Yoruba. Burkina Faso foi um nome dado pelo SPR ou saudoso carismático e afrocentrista Thomas Sankara em 1984. Sankara criou o nome a partir de duas palavras na língua Mori de Vala. Burkina significa em Mor, homens íntegros. E Faso significa em Divala, é terra natal o que resulta em terra natal de pessoas íntegras. Da língua local, que significa país de que falam o Kirundi. Do português o Rio de Camarões, Rio de Camarão, o nome que os exploradores portugueses tinham dado ao rio Vouri no século XV, se da abundância de camarão neste curso de água. Os marinheiros ingleses adoptaram esse nome na Anglicism, Camarões, daí o nome actual dos Camarões. O nome do Cabo, Cabo Verde, foi dado em 1444 pelo navegador português Diniz Dias, a exuberante vegetação deste promontório rochoso que contrasta com a aridez do interior. A terminologia Congo deriva da palavra N-Congo conhecido por Congo. N-Congo, com o prefixo nominal, na língua que Congo significa caçadores. E Congo, sem o prefixo nominal, significa destino ou meta. Congo é na verdade um termo guerrônio extraído da terminologia N-Congo, que é por si só uma homenagem feita pela R do Congo e a República do Congo a um dos maiores impérios e reinos existentes na África Central e Sul, que nomeadamente faziam parte do Império e do Reino países como Angola, RDC, Gabão e Congo. Do árabe Jazair al-Qamar, Gazilhas da Lua. Referência ao comércio de marfim na região. Outras partes da costa marítima africana foram nomeadas de forma semelhante, o Costa dos Cereais, o Costa do Ouro e o Costa dos Escravos. Talvez seja derivado da palavra fargabouti, um tipo de tapete feito de fibra de palma. Outra etimologia plausível mas não provada é que Djibouti significa terra de Teution ou a terra de Toto, o deus egípcio da lua. Nomeado pelos colonos italianos, do nome latino para o Mar Vermelho, Mare Erythraeum, o Mar da Eritreia. Anteriormente conhecida por Swaziland. Hoje, Reino de Eswatini. Eswatini é um termo pertencente ao grupo etnolinguístico Swati. O nome Eswatini significa a terra do Savi. A mudança do nome foi feita pelo atual rei, pelo simples facto do reino ser sempre confundido por Switzerland vs Swaziland. Razão essa que levará o rei a mudar o nome para Eswatini. Na verdade é que antes da colonização britânica chegar, o reino já tinha como nome Eswatini. Ou seja, o país voltou ao nome anterior à colonização britânica. Da palavra grega Etiopia, latim, a Etiópia, de Aeteups, Getíope, por vezes avariado por investigadores como um termo puramente grego que significa na face, unrva, queimado, Aite, No entanto, algumas fontes etíopes, por exemplo, o livro de Aksum dos séculos XVI e XVII, declaram que o nome é derivado de Gis, um filho de Ku, filho de Shan, que, segundo a lenda, fundou a cidade de Aksum.
Há também uma opinião minoritária de alguns investigadores que a palavra grega Etiópia deriva de uma palavra local antiga que significa incenso ou bom, reinterpretada pelos gregos. Gabão é um termo que refere ao estuário do Como, que significa manto. Como na verdade um rio que nasce na Guiné Equatorial, na parte sudoeste do Planalto de Voleu-Nenten. No entanto, grande parte da sua bacia hidrográfica está no território do Gabão. O maior afluente do rio Como é o rio Meia. A zona sul desse país era parte de um dos maiores impérios de África, o Império do Congo, na qual tinha a sua capital Manza Congo na zona norte de Angola. O termo do Ghana era do Soninke Nvana, que significava herói ou o rei guerreiro, e era o título atribuído aos reis do Império do Ghana. Antigo nome colonial de acordo com a grande quantidade de ouro encontrado no país pelos colonos europeus. Outras partes da costa africana foram também nomeadas de acordo com os seus bens mais importantes: a Costa do Marfim, a Costa dos Escravos, a Costa dos Cereais. Embora o nome da Guiné tenha sido imposto a esta região pelos europeus, pode ser considerado como de origem africana. A palavra Guiné é, segundo alguns autores, a transformação das palavras Guiné ou Gineua pelas quais os mercadores mouros, com os quais os exploradores portugueses foram em relação aos reinos subsaarianos. Outra etimologia, que não é necessariamente incompatível com a anterior, deriva do nome da Guiné, como o do antigo Gana da palavra berbere Akau N Guinaven ou Aguinauí, ou terra dos homens negros. Lesoto é um nome que deriva da palavra Soto. É uma homenagem ao grupo etnolinguístico Mazoto ou Bazoto. Oficialmente conhecido por Reino do Lesoto. Anteriormente era chamado de Reino da Basotolândia. É um pequeno país da África Austral. Um enclave incrustado na África do Sul, montanhoso e sem saída para o mar, é um dos países etnicamente mais homogêneos da África. 99% de sua população pertence ao mesmo grupo etnolinguístico Bazoto. Na língua mandinka ou bambara, o termo Mali em si significa o hipopótamo. Mali é um nome que foi herdado do antigo Império Mali. E tem como significado hipopótamo na língua mandinka, que é por si só um dos maiores grupos etnolinguísticos da África Ocidental. O mandinka é também uma língua falada no Senegal, Gâmbia, Guiné-Bissau. Reza a história que a República do Mali teve a primeira universidade a existir no mundo antes do século XII, e a primeira grande biblioteca do mundo a não menos conhecida por Timbuktu. Cedilha, o nome Moçambique teria derivado do nome de um comerciante árabe que ali viveu, Musa al-Bik, Mossa al-Bik ou bem Moçambique. Conta-se que ao fazer o primeiro aportamento nas terras moçambicanas, os portugueses a chamaram de a terras de Musa e Bik em homenagem ao seu governante, mas ao passar dos anos, como aconteceram em outras regiões do mundo colonizadas por europeus lusitanos, o nome da terra começou a ser simplificado para facilitar a pronúncia, sofrendo uma corruptela de Mushaibi en Bique para Moçambique. Malawi é um nome que deriva da língua Nyanja, que significa o sol nascente ou Nyanja, ou como é tratada amorosamente no Malawi de Shewa. Não obstante de ser uma das línguas oficiais, ao lado do inglês, é uma língua da família linguística bantu faladas no Malawi, Moçambique, Zâmbia e Zimbábue. É a partir da língua Shewa ou Nyanja que surge o nome do sol nascente, que em Nyanja queira dizer Malawi. Mauritânia é um nome que deriva da terminologia mouros ou mauros, que significa terra. Os mouros ou mauros são povos descendentes dos antigos quemeticos, assim como dos berberes. E são sobretudo oriundos do norte de África. Eles são conhecidos por levar a civilização à Europa durante a Idade Média através da Península Ibérica, Sicília, Malta e França. E cai sobre eles a invenção da primeira arma, manual, de fogo. Do nome do deserto do Namibe, na costa do Atlântico. Namibe significa uma região onde não há nada na língua nama. E, de acordo com o nome do rio Níger, do termo indígena Ogir, o rio Gir, ou do tuareg não Eguirren, águas que fluem, muitas vezes mal interpretado, especialmente pelos classicistas, como derivado do latim Níger, é preto, uma referência à cor da pele dos habitantes. O nome Onigéria foi criado mediante a fusão das palavras Niger, referente ao rio Níger, e Ária, termo inglês para Gária, em contraste com o vizinho Níger, de colonização francesa. Esse nome foi cunhado no final do século XIX, por Flora Shaw, que viria a ser a esposa do Barão Lugard, uma administradora colonial britânica. Uganda é um termo que deriva da língua Savili, que é Luganda-Buganda. A terminologia derivada do Luganda-Buganda, que significa a terra do Uganda.
Buganda é na verdade uma homenagem feita ao antigo reino subnacional a existir nessa região africana. Seja o Sudão do Norte como o Sudão do Sul, são países que trazem consigo o mesmo significado. A terminologia Sudão significa negros. Anteriormente esse país era conhecido por Núbia. Aliás, o significado de Sudão está intrinsecamente ligado ao significado de Keme, que significa terra dos negros. Sudão é um nome extraído da ancien língua copta africana usada pelos antigos egípcios e núbios. Aliás, foi nesse país onde existiu uma das maiores civilizações da história da humanidade, a civilização de Coegípcia ou Keme. Do nome do Monte Quênia, segunda cimeira de África, atrás do Kilimanjaro. Obteve a sua ortografia actual após uma série de alterações do nome que as tribos locais davam às montanhas. Os Kikuyu chamam-lhe a Kirinyaga, os Embu Quirenia e os Akamba Quínia, termos que significam tudo a montanha branca ou a montanha brilhante e devido aos glaciares visíveis no topo. Randa é um termo que deriva da língua Kinyarwanda. É na verdade uma homenagem ao grupo linguístico Banyarwanda. Os Banyarwanda são os ditos criadores da nação Randa, na qual constituem 3 subgrupos, os Hutus, Tutsis e os Twa. O Kinyarwanda é também uma das línguas oficiais do Randa falada por 12 milhões de pessoas em Randa, República Democrática do Congo e partes adjacentes do sul de Uganda. O nome descritivo, o país está geograficamente no centro do continente africano. A ilha de São Tomé foi descoberta no dia de São Tomé em 21 de dezembro de 1470, por João de Santarém, e a Ilha do Príncipe foi descoberta no dia de Santo Antão em 17 de janeiro de 1471, por Pero Escobar. Príncipe foi chamado inicialmente de Santo Antão. Ganhou o atual nome em 1502, em referência ao príncipe de Portugal para quem foram pagos impostos sobre a produção de açúcar da ilha. A etimologia do nome Senegal tem sido controversa há várias décadas. David Boileau em Esboços Senegalesas, 1850, sustenta que a palavra seria da distorção da expressão Wolof Sunugal, que significa nossa canoa. Do nome dos somalis, o povo vive. A etimologia do seu nome permanece incerta, mas há 2 possibilidades, que deriva do Sacumal, os que guardam o gado, ou de um patriarca mítico chamado Samaali. Adaptado da Serra Leoa, a versão espanhola do português Serra Leoa é Montanhas do Leão. O explorador português Pedro de Sintra nomeia o país segundo a forma das montanhas que vê em 1462 a navegar ao longo da costa oeste africana. Não se sabe por que as montanhas o faziam pensar em leões. Podiam parecer os dentes de um leão, ou os leões que dormiam, ou o trovão que ali parecia o rugido de um leão. Togo em Ewe ou Gege significa gágua. Ewe é uma língua falada pelo grupo etnolinguístico Gege. E é dos mais representativos grupos etnolinguísticos existentes nessa região do continente africano, sobretudo no Ghana e Benin. Uma mistura dos nomes dos 2 antigos estados que formam este país, o Zanzibar. Tanganyika tem o nome do lago eponimous. Sir Richard Barton é o primeiro europeu a ver este lago, e explica que o nome deriva de uma língua indígena, Tou, a aderir, no sentido de onde se encontram as águas. Em 1871 Henry Morton Stanley diz que a palavra vem de Tonga, Ilha, e Ica, a prato. As 2 teorias são incertas. Zanzibar, por seu lado, deriva seu nome do Zengi ou Zeng, ZNKY, um povo local cujo nome significa preto. Esta raiz é combinada com o árabe bar, BRR, que significa costa, ou costa. O nome da Zâmbia vem do grande rio Zambeze. Zambeze vem da expressão Lunda Onzambinzi, o que significa literalmente Deus vem. Kalonga Kanzambi significa o rio de Deus. Portanto, os assumem Zâmbia significa terra de Deus. Muitos discordam dizendo que a escrita certa é Yambezi em Minilunga. Que talvez seja assim que o rio Zambeze significa Nzambi Enzi, mas se for assim, então de onde vem o Nzambi? Por outro lado, o termo Genzi, a maioria dos rios lá termina em Enchi, Enzi. A mudança do Shona Dzimba Dzimabve, que significa casas de pedra. Dzimba é o plural de Imba, ó casa, e Mabve é o plural de Beve, ó pedra, em referência às